Oi galera, tudo bem? Olha eu já de cabelo diferente de novo, gente. Bom, hoje eu vim com uma maquiagem pra vocês, barata e de qualidade, o rebocão de qualidade, com produtos que eu uso e recomendo, então eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Já pedindo pra vocês deixarem um gostei aí embaixo pra mim, porque é muito, muito, muito importante, tipo, real. E eu espero que vocês gostem aí da maquiagem, porque é muito fácil de fazer. E também espero que vocês gostem aí dos produtos que eu usei. Então, vamos lá conferir o tutorial. Claro que todo mundo vai pensar que eu tomei um soco no olho, mas é porque eu fiz esse olho primeiro, então vou começar este agora e eu vou fazer o olho primeiro do que a pele. Vou usar o corretivo Naked Skin da Ruby Rose. A cor que eu tô usando aqui é L2. Vou usar ele na minha pálpebra pra dar uma seguradinha aí na sombra. Não só dar uma seguradinha na sombra, mas deixar todo o tom daqui uniforme. E a gente vai trabalhar com este corretivo aqui hoje, depois da maquiagem aqui do olho estiver pronta, eu vou aplicar ele novamente, porque a gente quer rebocão barato de qualidade. Ó, já deu uma super diferença aqui no olho. Vamos trabalhar com essa paletinha aqui da Vult. Eu amo essas paletinhas da Vult, elas são sensacionais, elas são super pigmentadas, são baratas. Então é um produto que vale a pena comprar. Essa daqui que eu tô usando é a 03 Drama. Eu gosto muito de todas, mas eu gosto mais dessas que são neutras. Eu vou usar essa corzinha aqui, esse rosinha, mais pigmentado pra começar. Aplicar ele em tudo aqui. Eu vou aplicar ele apenas no meu côncavo. E vou trazer um pouquinho aqui abaixo. Daí agora eu venho com essa aqui, tá? Ela é mais cintilante. E eu vou usar ela também aqui no côncavo. A gente vai fazer várias camadinhas. Aí a gente vem com o preto e olha só, toma cuidado com essa parte se tu for fazer essa maquiagem. Porque o preto dessa paleta é extremamente pigmentado, ó. Então eu vou vir com o pincel chanfradinho e marcar o côncavo com o preto. E traz aqui pra baixo também. Esse pincelzinho aqui e pego este rosinha mais claro, que é onde a gente vai aplicar aqui na pálpebra, e mesclar com as outras cores. Aí eu vou pegar esse rosinha de novo e vou dar mais uma esfumadinha aqui pra dar uma mesclada com o rosa e o preto. Eu quero ver um experimento legal, que é glitter. Quem não gosta de glitter? Eu amo glitter. Eu sei que você também gosta de glitter. Eu sei que glitter é uma coisa que deixa sempre a maquiagem mais bonita, mais ousada. Esse aqui, gente, é um glitter da TBlogs. Ele é o pó brilho toque de cristal. Eu não me lembro se ele ainda está à venda, porque faz muito tempo que eu tenho esse glitter. Mas tem uns da TBlogs que são, assim, sensacionais. Mas esse aqui é o que eu tenho aqui, que eu acho que vai ficar bem legal com a maquiagem. Eu vou aplicar aqui com o pincel, embora eu prefira aplicar com o dedo. Caiu o glitter, tira com uma fitinha ou tira com um pincel de leque. Infelizmente a gente nunca consegue manter tudo que a gente aplicou, porque é normal o glitter cair. Depois a gente conserta isso aqui. Bom, agora vamos pro delineador. Fazer um olho de gato. Esse delineador que eu tô usando é da Ruby Rose também. Eu adoro esse delineador, ele é muito bom. Ele é muito pretinho, muito pigmentado. É um dos melhores que eu já usei de baratinho, gente. Olha, está quase pronto. Vamos para a máscara de cílio. Essa que eu vou usar é a popular, não a máscara mais popular do mundo, The Colossal, da Maybelline. Ela não é tão barata assim, ela é em torno de 40 reais, mas é, assim, uma das melhores máscaras que eu já usei na minha vida. Ela dá um pau em muita máscara aí que a gente encontra por 200 reais. É um absurdo. E eu amo a The Colossal. Então é um investimento aí, ó, que vai valer a pena. Eu não conheço uma pessoa que não goste dessa máscara, gente. Olhão terminado. Vamos pra pele agora. Hora do reboco. Vou usar aqui, gente, esta base da Pausa pra Feminices. Muita gente fala muito bem dessa base. Ela tem uma variedade grande de cores. E ela tem um feedback muito bom, gente. Então, olha só como vai ficar na minha pele. Vou aplicar aqui um pouquinho. Acho que até exagerei na quantidade, ó. Talvez renda bastante até. Gente, ela é bem massa corrida. Talvez fique até um pouco mais clara que a minha pele, viu?
Acho que eu peguei o tom errado, viu? Mas a gente vai dar um jeito nisso aqui. O tom que eu usei, gente, aqui, eu acho que a mais clara é a 01. Ela é mais densa, ela não é aquela base que escorre, parecendo um fantasma. Um vampiro. Eu tô muito branca, gente. Ignora isso, a gente vai corrigir. Mas não se desespera quando você fizer esse tipo de coisa, não. Vamos corrigir com o contorno. Esse daqui que eu vou usar, eu amo. Ele é um pó compacto duo, da Vult. É um bronzeador barra iluminador. Meu Deus, eu acho que eu apliquei too much. Bicha, espalha. Espalha, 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 espalha. Você vai ver que vai dar tudo certo. O blush que a gente vai usar é o Malibu da Nina Secrets com a The Blogs. Olha que fofinho. É bem rosinha, gente. E aplica aí um pouquinho de blush, dá uma corada. E viu? Já deu pra disfarçar a cara branca. Aí a gente volta com o corretivo da Ruby Rose e aplica em algumas regiões, tipo aqui, ponta do nariz, os cantinhos, aqui e aqui no canto. Aí espalha, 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 espalha. Bicha, a senhora tá vampira mesmo, hein? Rebocada. Vou usar este iluminador stick aqui da Vult. Eu gosto bastante dele porque ele é muito, muito, muito bom. Pigmentado também. E a cor dele é a 01. Ele é o mais clarinho. Vamos finalizar o de batom vermelho. Olha que embalagem bonita, gente. Ele é da Playboy Makeup e a cor dele é a 05. Bicho, eu tô me sentindo muito bonito. Tá aí o nosso rebocão de qualidade. Achei fofo, gostei do resultado. Realmente achei que a pele ficou muito incrível. Todos os produtos que eu usei aqui eu recomendo, eles são muito bons. Eu sei que existem maquiagens bem mais baratas, mas essas são as que eu uso, essas são as que eu confio. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Me falem se vocês já usaram alguma dessas maquiagens que eu mostrei aqui. E também me recomendem maquiagens baratas e boas. Pode ser que eu traga mais tutoriais aqui pra vocês. E é isso aí, eu vou ficando por aqui. Não esquece de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!